Guys here, hiding here. Essa aqui no caixote, aqui pra disparar aqui. Tem bandido, cuidado, bandido. Sim. Anda lá, deixa eu ficar andando. Pode morrer. Opa. Cuidado, tem bandido. Tante, é aqueles homens longe. Sim, tenta fugir. Essa pomada. Cuidado, cuidado, não entra no fumo, não entra no fumo, vai morrer. Cuidado, tem um monstro. Ah, mas daí não há, sai daí, vai matar. Ah, aqui não dá. Vai procurar bandido aqui embaixo. E ah, procura bandido de feira, é assim, é assim. Tá, cuidado, bandido, mata.